Follow Brunei. Grande mito Renanzinho. A lenda viva. Primeiríssimo. Ele vai sair com a Jackass? Estou ciente. Tá tudo arrumado. Eles só vão no mercado. Eu já estou ele live. No mercado? Sim. Não. Calma. E aí, Renanzinho, como estás, bro? Eu para sempre lembrarei que você foi a primeira pessoa a entrar na minha primeira live. Que estranho não ouvir vocês, na verdade. Só ouvir minha voz. Riba, the master. Daí, bro. Você ganhou um wave. Felipão, grande. Tá. Raça, eu vou começar tocando só um Arctic Monkeyzinho bem de leve. Vou dar aquela olhada nos comentários, whenever. Do you still feel younger than you thought you would by now? Darling, have you started feeling old yet? Don't worry, I'm sure that you're still breaking hearts with the efficiency that only youth can harness. Do you still think love is a laser quest? Do you take it all too seriously? I've tried to ask you this in some daydreams that I've had, but you're always busy being make-believe. Do you look into the mirror to remind yourself you're there, or has somebody's good night kisses got that covered? But I'm not being honest, I pretend that you were just some lover. I can't think of air without thinking of you. I doubt that comes as a surprise. I can't think of anything to dream about. I can't find anywhere to hide. When I'm hanging on by the rooms around my house, and I convince myself I need another, and it gets easier to pretend that you were just some lover. No one. When I'm piping slippers and rocking chairs, singing dreadful songs about someone, found a better method of pretending you were just some lover. Well, I found a better method of pretending you were just some lover. Eu tô de óculos escuros. Deixa eu explicar por quê. Porque a luz tá bem forte, tá ligado? Tipo, eu pus uma luz ali pra ficar mais profissa, tá ligado? E eu também faço muitas caretas quando eu canto. E as pessoas zoam minhas caretas. Aí eu optei por pôr um sunglasses indoor. Sim. A minha querida irmãzinha se faz presente. Ela vai estar aqui nesse canto me assessorando com músicas. Lá está ela. Yasmin, fala oi. Oi. Oi para 4 pessoas. Uhul! Já é mais do que eu esperava, pessoal. Eu esperava uma. É... Bodar. Acha que é o Alex Turner. Eu sou o Alex Turner brasileiro. O Ministério da Saúde acabou de emitir hoje essa notícia. Ah... O que eu toco? O que eu toco, galera? Por favor, sugestões. Vai ter sempre um delayzinho, né? Quando eu falar alguma coisa até vocês comentarem algo. Imagino que isso acontece. Fica pronto aí, tá? Quando pedirem uma música, vai ter que ser papo reto. O que eu posso fazer aqui? O que é essa caixa de perguntas? Toca as mais bravas... Toca a mais brava do Luke Berry? Oh, alright. G, up to you. Tá. É, manda aí uma do Submarine. Tá, então up to you, depois Paul Driver Waltz. Fechou? Papo reto? Tudo bem, leva lá, fica tranquilo.
Tá, up to you então. Cala a boca, Luan. Ah não, essa música é massa na real. Buttercup é massa. Obrigado pela sugestão. Might just be up to you to see if we do. Cause I can no longer trust my heart. Yeah, I know you found somebody else. Yeah, it's clear you found somebody else. What about you and me and the games that we played? All the things that we said we both thought was okay. You and me and the lies that we told. All the songs that I wrote just to make you love me. You and me and I quickly realized as I opened my eyes I'd imagined it all. You and me. The girl that I dreamt of, the boy that you had in the palm of your hand. Don't leave it up to me to carry us through. And tell me we're closer to the stars. Yeah, I know you found somebody else. It's clear you found somebody else. What about you and me and the games that we played? All the things that we said we both thought was okay. You and me and the lies that we told. All the songs that I wrote just to make you love me. You and me. I quickly realized as I opened my eyes I'd imagined it all. You and me and the girl that I dreamt of, the boy that you had in the palm of your hand. We were young, it was summer. It made sense to be lovers. We were young, it was summer. And it made sense to be lovers. Yeah, I know you found somebody else. Yeah, it's clear you found somebody else. Up to you. Olá, Ian. Olá, Leisa. Olá. Oh shit, Liz. Olá, Ian. Olha. Ei! Tá muito sol no Rio, sim. Inclusive agora. O fuso horário, tá ligado? Tá os meio-dia aqui. Esta live é um oferecimento da Cosmos Cluster Records. Galera, esse cara que fez essa piadinha mal intencionada aqui. O nome dele é Ian. E ele que meio que faz a pós-produção das músicas. Ele fez a pós-produção de Alone e Up To You até agora. E ele vai fazer da próxima, que é Guess What. Fique até o final da live para ver a próxima música. Não, mas voltando ao pedido, a Bruninha ali pediu alguma música do Submarine, que é um álbum do Alex Turner, que é o frontman do Arctic Monkeys. E eu vou cantar. O nome é Paul Driver Waltz. Pra quem chegou agora, minha irmã Yasmin, minha assessora de live. E eu estou de óculos porque tá uma luz muito forte aqui, tá? Vou dar uma distanciazinha. Vamos lá, Pile Driver Waltz. It's the face of a stopwatch on the back of the Ranger. Did a swap for the sand in an hourglass. I heard an unhappy ending. It sort of sounds like you're leaving. I heard the pile driver waltz woke me up this morning. I
You look like you've been for breakfast at the Heartbreak Hotel. Sat in the back booth by the pamphlets and the literature. And How to Lose Your Waitress was miserable, and so was your shoes. If you're gonna try and walk in water, make sure you wear your comfortable shoes. Mystery's flashing amber, go green when you answer, but the red on the rest of the questionnaire never changes. Heard the news that you're planning to shoot me out of a cannon. I heard the pile driver waltz woke me up this morning. You look like you've been for breakfast at the Heartbreak Hotel. Sat in the back booth by the pamphlets and the literature. And How to Lose Your Waitress was miserable, and so was your food. If you're gonna try and walk on water, make sure you wear your comfortable shoes. Oh, pile driver. File driver. É isto. Isa, oi Isa. Comentários. Manda salve pro Labachuri. Salve pro Labachuri. Melhor grupo de Whats da existência. Alguém tem um outro request? Eu não sei o que nada desses botões aqui embaixo fazem. Nada. Desatualizado. Go live with. Posso wave pro Portela? Humildaço. Oi, amigo. Sim, foi a Isa. Isso. Eu posso usar filtro. Esse filtro é sensacional. Vamos deixar esse filtro. Tipo, all the way, tá ligado? Dani. FaceTime com hamster. Opa. Não. Eu acabei entrando em outro lugar. Enfim, eu vou cantar uma música agora. Que. Ah, não sei o que cantar, na real. Que eu canto yes. Diz aí. Ah, eu vou cantar a da Billie. Pessoal, Billie Eilish. Com vocês, Wish You Were Gay. Baby, I don't feel so good. Six words I never understood. I never let you go. Five words you never said. Long. Three's a crowd and two was us. One slipped away. I just wanna make you feel okay. But all you do is look the other way. I can't tell you how much I wish I didn't wanna stay. I just kinda wish you were gay. Is there a reason we're not through? Is there a 12 step just for you? Conversations all in blue. 11 haze, hey. 10 fingers tearing out my head. Night times you never made it fair. I laid alone at 7, you were 6 minutes away.
How am I supposed to make you feel okay when all you do is watch the other way? I can't tell you how much I wish I didn't want to stay. I just kinda wish you were gay to spend my pride, to give your lack of interest an explanation. Don't say I'm not your type, to say that I'm not your preferred sexual orientation. I'm so helpless, but you make me feel helpless, yeah. I can't stand another day, stand another day. I just wanna make you feel okay, but all you do is look the other way. I can't tell you how much I wish I didn't wanna stay. I just kinda wished you were gay. I just kinda wished you were gay. Fim. Parte do vlog. Tem muitos comentários. Tá forte o sol em Búzios, mo. Tá excedente. Pelo amor de Deus, faz um cover de Mockingbird, do Rustin Kelly. Eu não conheço essa música. Sorry. Oi, Sofia. Interação, interação, interação. Não sei, todo mundo dos casais do Labachúria. Tá, song request, guys. Estou à espera. Como você colocou aquele hamster? Eu tô em FaceTime ao vivo com ele, bro. A temática de hoje da live é FaceTime com hamster. Adorei o hamster. Foi? Aí eu preciso ficar aqui, né? Pra eu não tampar o hamster. Ou melhor, pro hamster não me tampar. Ninguém fala nada. Pessoal, pro fim da live, guys, pro fim da live terá Guess What. Toca aí uma do Charlie Brown Jr. Diga! Passa a bola, dá pra você dar um pulinho aqui, por favor? Claro que dá pra eu dar um pulinho aqui. Entretenha-os, Yasmin. Pessoal, essa é minha irmã e ela vai entreter vocês enquanto eu estou lá em cima, ok? Já volto. Tá bom. Tire. Qual que é o número da SBT? Que fofo, falou que assiste. Ah, olha lá, SBT, SBT. O cara é bom no que faz, né? Bom. Mudou pra Netflix. Pessoal, eu estou no momento. Eu não quero isso. Eu quero SBT. Acho que foi. É essa? Foi.
De volta. Já começa no... Valeu. Qualquer coisa é só chamar, tá? Falou, obrigado. Até mais, até mais, até mais. Look Sister, é isso mesmo. Look Sister, Yasmin. Pessoal, um pequeno percalço aí na live, mas tudo bem. Acontece. Todo mundo te ama. Oi? Todo mundo te ama. Todo mundo me ama? Será que é verdade? Não. Cuidado com o corona. Cara, precisamos de outro rolê juntas. E eu virei a câmera de novo, porque eu só quero ler as coisas. Só os loucos sabem. Próximo request. Agora eu sei exatamente o que fazer. Vou recomeçar, poder contar com você. Pois eu me lembro de tudo, irmão, eu estava lá também. O homem quando está em paz não quer guerra com ninguém. Eu segurei minhas lágrimas, pois não queria demonstrar emoção, já que estava ali só pra observar e aprender um pouco mais sobre a percepção. Eles dizem que é possível encontrar o amor sem perder a razão. Só vai que tem pensamento forte, o impossível é só questão de opinião. E disso os loucos sabem. Só os loucos sabem. Disso os loucos sabem. Só os loucos sabem. Oh, Nildo, toda positividade eu desejo a você, pois precisamos disso nos dias de luta. O medo cega os nossos sonhos, o medo cega os nossos sonhos. Menina linda, eu quero morar na tua rua. Você deixou saudades, você deixou saudades. Quero te ver outra vez, quero te ter outra vez. Você deixou saudades. Charlie Brown Jr., a pedido do Ian. E aí, Nildo, como estás? Eu tô aqui no Rio, acredita? Heart, heart, heart. Pessoal, um pouquinho de contexto. O Nildo é um professor que eu tive de economia política. Eu faço economia na UFSC, pra quem não sabe. O Nildo é um professor de economia política que eu tive. E um nacionalista. Um grande nacionalista. Ele não gosta que eu cante nada em inglês. Então, a partir desse momento, tá banido. Está banido qualquer forma de música em inglês nessa live. Somente BR. Eu vou tocar uma música pra vocês que eu estive tocando hoje, que acredito que vai ser do agrado. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, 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 yeah. Tive razão, posso falar. Não foi legal, não pegou bem. E que vontade de chorar, dói em pensar que lá não vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. O clima é de partida, vou dar sequência na minha vida. E de bobeira que eu não tô, você sabe como é que é. Eu vou, mas poderei voltar quando você quiser. Oh, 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 ah. Tcharará. Oh, no, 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 na, na, na. Tcharará.
razão. Posso falar que não foi legal, que não pegou bem. Que vontade de chorar dói em pensar que lá não vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. O clima é de partida, vou dar sequência na minha vida. E de bobeira que eu não tô, você sabe como é que é, eu vou. Mas poderei voltar quando você quiser. É isto. Tive razão. Adeus, Nildo. Forte abraço. Vou aproveitar. O Rio é incrível. Pode cantar o Sem Ah, o Chanais? Pega aí, puxa aí. Pessoal, minha irmã tem um request, que é Ocean Eyes, da Billie Eilish. E eu nunca cantei, nem nunca toquei. Então, isso tem tudo pra dar errado. Então vamos dar ali, né? Como é de padrão. Meu cabelo está louco. Louco, louco, louco. Oi, Vitão. Oi, Maurale. Grande Gabi Carvalho. Parceiro das cantorias. Clima de partida, vou dar sequência da minha vida. Pera, você tem que pôr cifra. Pesquisa no Google. Não, no Google, tipo na internet mesmo. Ocean Eyes vai rolar, pessoal. Só estou. É pra escrever Ocean Eyes? Ocean Eyes, cifra, com C. C-I. Vai, eu vou editar aí. Ocean Eyes. É muito grande. Ai, eu esqueci como se chama. Ocean Eyes. É assim. E-Y-E-S. Cifra. Cadê o I? Cifra. Isso. Aqui. Pessoal, cifra de Ocean Eyes chegando. Oi, mãe. Tati M. Freitas, é minha mãe. Mãe, olha a Yasmin. Dá oi pra minha mãe. Oi. É Tati. E aí, madre? Como estás? Puxa ali. O primeiro resultado. Clica ali. Aprenda a tocar a cifra de Ocean Eyes. Isso aqui é. Tá lendo, né? Tá lendo? Vai, agora eu preciso disso aqui, né? Pessoal, Ocean Eyes. Primeira tentativa. Isso aqui é o mais bruto do bruto. Pode tirar aqui? Tá enquanto. Pode, tira. Tá. Ocean Eyes, guys. Vamos lá. Tem capotraste? Não. I've been watching you for some... Não. I've been watching you for some time. Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities and napalm skies. 15 flares inside those ocean eyes. Your ocean eyes. Nothing. You know to make me cry when you give me those ocean eyes. No, I'm scared. I never fall if I button up. Then it did it up. Ocean. Segunda parte.
I've been walking through a world gone blind. Can't stop thinking of your ocean eyes. Careful creature, made friends with time. He left her lonely with a diamond mine. And those ocean eyes. Tapem seus ouvidos. No fair. É isso. Ocean Eyes. Obrigado pra quem pediu. Eu amo essa música. Esse C, D, E, M é do violão? São acordes do violão, sim. Caramba. É Dó, Ré, Mi menor. É isso aí. Mi menor. Pessoal, se você sobreviveu a esta versão de Ocean Eyes, mande um salve. Cadê? Ai, ai. Nossa, todo mundo te deixou no vácuo. Todo mundo saiu? Minha versão não foi boa o suficiente. Depois dessa frase com essa música de fundo. Tá? Então vamos tocar. Qual outra você quer ouvir dela? Alguém apareceu. Quem é isso? Kali UFSC. É o centro acadêmico da UFSC. Da economia da UFSC. Fala outra música. Eu sei lá o que é isso. Bad Guy. Todo mundo não. Eles estão aqui ainda. Ou é a pessoa. Quem que é no perfil do Kali? É o Calvin Spa? A Camila Mie, talvez? Who is it? Tô te deixando no vácuo. Tô me deixando no vácuo, é terrível. Coisa feia, gente. Coisa feia. Puxa outra. Cê só tem que escrever assim, ó. No Bad nome da guy. Música. Bad Guy. Meu Deus. Do que eu fui me meter. Gente, já viu que eu tô querendo... Acabar com a vida das pessoas? Acabar com a vida das pessoas, isso mesmo. Tô brincando. 2019 Feelings. Quem é do Kali? Diga. Revele-se imediatamente. Ah, nem minha mãe ficou na live. Meu Deus. Essa é a bola do cara, meu. Só puxar Bad Guy? É só puxar do mesmo jeito. Bad Guy cifra. Mudou a gestão. Aqui quem vos fala é o presidente Trovão do Oeste. Wellington. Grande Wellington. Wellington Maiberg. Show, bro. Eu não sabia que vocês, tipo, repassavam o mesmo Insta, tá ligado? Ou não é o mesmo Insta. Anyway. Bem-vindo à minha live. Eu não sei onde fica, então tem que ir. Acessar? Mudo. Oi, alguém mandou oi. Só agora que tô conseguindo ouvir. Amor, você perdeu uma versão de Ocean Eyes. Bah, Three Nights. Tá, deixa isso aqui pra depois. Agora eu vou cantar Three Nights. Ah, é? Ah, é? Ah, é? É isso é. Mesmo? É isso mesmo. Eu me demito. Brincadeira. Cadê minha paleta? Fome? Vai lá. Pessoal, minha assistente me abandonou, então se mais alguém me abandonar, não acho que eu aguentaria, tá? Essa música é... Qual que é o nome? Three Nights of Dominic Fife. Three nights at the motel under streetlights in the city of Hong. Call me what you want, when you want, if you want. You can call me names, you call me up. Three nights at the motel, on the streetlights in the city of arms. Call me what you want, when you want, if you want. But you can call me names, you call me up. Feel like the least of all your problems. You can reach me if you wanna stay up tonight. Stay up at night. Green lights and your body language feels like you could use a little company from me. But
But if you got everything to figure out like you say, don't waste a minute, don't waste a minute. It's only a matter of time for you to tell me when. I've been a fool, I've been up for 3 nights at the motel under streetlights in the city of phones. Call me what you want, anyone if you want, but you can call me names, so call me up. 3 nights at the motel under streetlights at the city of phones. Call me what you want, anyone if you want, you can call me names, so call me up. I can fix each and all your problems. I'm not good with names and faces. Send me naked pictures from the neck down to the waist, and let my feelings evolve. She's not returning my calls, my flaws and inner walls and barricades. Now I'm too fucked up and under both ways, and now every long day is a bad one. Can't make you call and make you stay and take you off the pedestal. So I get lost in my music, watching movies, talking to the walls in my room, walking through all the holes in my head, just trying to make sure it all makes sense. I ain't made of money, maybe someday you could take from me. I'm not too late thinking about you. And am I here for 3 nights at the motel under street? Bateria. Tell me what you want, when you want, if you want, and you can call me names, so call me up. 3 nights at the motel under streetlights in the city of palms. Call me what you want, anyone if you want, and you can call me names if you call me up. Yoo! Sim, obrigado, Sofia BT, pelo request. Achei sua foto muito bonita. Vem na DM depois, pode ser? Three Nights, pessoal, Dominic Fike. Quem mais entrou? Ian! Fala tu, Ian. E o Kairi? Boa! Sou a raça do Sarapiquá. Papo de 2011 e aí, online. Rei? E aí, rei? Fala, mestre. Quem é J. Cole? Ninguém. Comparado a mim, J. Cole é simplesmente ninguém. Tô saindo de raça. Tacando wave, papo reto. O Johnson tá aí também. Trisotão tá aí também. Famoso risotão. E aí, rei? Desculpa, eu sou comprometida. Bah, que pena. Ah, mas chama ele no zap que a gente dá um jeito nisso aí. Papo reto. E aí, vai rolar Bad Guy? Não. Põe aí, põe aí, põe aí. Pessoal, Bad Guy é pedido desta menina, minha irmã Cínia Yasmin. E aí, o cara aí tão... Como é que faz pra aumentar? Eu só preciso da letra, na real. Tá, peraí. Pessoal, Bad Guy, primeira vez também. Mentira, mas lendo a letra é a primeira vez. Não, que você contou ontem. Então, sejam bonzinhos. Marigodinho, hello. Dá licença? Oi. Oi, Yasmin, eu sou sua fã. Nossa, eu tenho uma fã. Você tem uma fã? Claro que você tem uma fã. Você tem precisamente 4 fãs. Tá. White shirt, now red, my bloody nose sleeping on your tippy toes, creeping around like no thinking, so criminal. Bruises on both my knees, but you don't say thank you or please. I do what I want when I'm tempted to that. So cynical. So you're a tough guy, like you're really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puffed guy. I'm the bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce you that type. I'm the bad guy. Que ele fala agora? Não, é mais pra baixo. Começa de novo. É tudo de novo? É, velho. Não muda nada. Não, aqui, ó. Enfim, Bad Guy, pessoal. Perdemos o fio da meada, mas... Collaboration.
Kairê, Sophie. Adorei, Luke. Acabei de descobrir que eu tenho uma fã. Você tem uma fã? É a Sophie. Você falou no FaceTime com ela ontem, sabe? O que, que eu toco mais? Ai. Pessoal, sugestões de músicas, please. Não me deixem escolher. Kate, you. Ah, eu sei o que eu vou tocar, na verdade. Vou ter que tocar Delilah. Para a menina incrível que está nessa live. Eu não tô tentando te tirar do foco não, tá? Eu só tô querendo sair do hamster. Porque o hamster... Vamos lá, tipo, hamster e Yasmin... Bob Marley. É o top dessa live, tá ligado? Tipo, eu é meio background, tá ligado? O hamster ali é o realmente especial. Alguém escreveu Bob Marley. E a Yasmin. Minha irmã. Tá. Bob Marley. A pedido, pedido do povo. Povo. Eu vou tocar Delilah e depois Bob Marley. Agora eu vai procurando. Mexer. Põe Is This Love do Bob Marley. Tá, vou tocar uma música que chama Delilah, do Aris Rose. Não tem problema, é só entrar de novo. Não. Oh, yeah. And I think of you like I think of getting away from the city in summer days when I lost your face in a summer haze. So tell me how I feel, did you do it all deliberately? No, yeah. Did you want me to just chase you so you could get gratification? Happens always, no one told me I would fall for you like I did. Night. You came out the blue. I came out my shell for you. You said you'd come over here. Well, Delilah, I've been drinking, I've been thinking, I'll go missing. No one else has been over here. Well, Delilah, I've been drinking, I've been thinking. I'll go missing. No one else has been over here in about 7 days. Peace of mind will set me right now. Peace of mind is just another part of me and my style. Peace of mind will help me sleep at night. Peace of mind will complete me. Oh yeah. Tell me how I feel, did you do it all deliberately? No, yeah. Did you want me to just chase you so you could get gratification? Happens always, no one told me. You came out the blue. I came out my shell for you. You said you'd come over here. Well, Delilah, I've been drinking, I've been thinking, I was missing. No one else has been over here. Well, Delilah, I've been drinking, I've been thinking, I was missing. No one else has been over here in about 7 days. Ooh, yeah. Delilah, Aris Roves. Baita canção, rapaziada. Oi, Agatha. Oi, Sophie. O amigo ratinho é o melhor. Não, entendi. Melhor do que quem? Todo mundo é bom aqui, entendeu? Todo mundo é excelente. Principalmente você eu. Piano Tiles? Aham. Papo reto? Qual a música que é? Ah, sei lá, eu abaixei pra não atrapalhar a live.
Viu como eu sou uma irmã boa? Você é uma irmã excelente, não tem dúvida. Eu sei, querido. E o Bob Marley agora? A minha assistente está tomada por outra tarefa. Como é que era? Não, essa andei só, né? Como é que começa? Is this love? Alguém ajuda! Não sei, eu perdi. Is this love by the Bob Marley? Eu não ligo pra nada. Eu sei, querido. É, sim. Ah, tá daí pra cima já. Essa gurizada vem forte. Yasmin Queen. Nossa, falou que você é uma rainha. Rainha. Você é um amor de pessoa. Ela falou que você é um amor de pessoa, amor. Sua cunhada. É incrível como nesses momentos nada surge pra tocar, né? Guys, sugestões, never. No suggestions. Alguém, alguma coisa. Eu sei o que eu vou tocar. Eu vou tocar uma música que eu sempre toco. Que é... Pô, deixa eu fazer carinho. Outra Vida. Não faço ideia do que seja. É uma música do Armandinho. Armandinho, Outra Vida. Exatamente. Talvez não seja nessa vida ainda, mas você ainda vai ser a minha vida. Então a gente vai fugir pro mar e eu vou pedir pra namorar. Você vai me dizer que vai pensar, mas no fim vai beijar. Talvez não seja nessa vida ainda, mas você ainda vai ser a minha vida. Sem ter mais mentiras pra me ver, sem os teus amigos pra esquecer, sem os teus amigos pra esconder, pode crer. Que tudo vai dar certo. Yeba dundeu, oh, sou pescador, sonhador. Vou dizer pra Deus nosso Senhor que tu és o amor da minha vida. Pois não dá pra viver nessa vida morrendo de amor. Oi, oi. Põe mais longe pra você aparecer também. Talvez não seja nessa vida ainda, mas você ainda vai ser a minha vida. Então a gente fazer o mel, estrela d'alva vai brilhar no céu, e o vento certo vai soprar do mar. Odaiá, tudo vai dar certo. Eba dundeu, oh, eu sou pescador, sonhador. Vou dizer pra Deus nosso Senhor que tu és o amor da minha vida. Pois não dá pra viver dessa vida morrendo de amor. Oi, oi. O ratinho é o único que tá prestando atenção, olha. O ratinho? Hamster. Sim. Hamster. Ah, o hamster. Perfeito, sim. Ele tá... Ele é a melhor plateia possível, cara. Ele tá 40 minutos me encarando e adorando. Ele não tá nem piscando. Não, ele tá vidrado. Absolutamente vidrado. Nossa, eu cansei dessa luz, na real, velho. Papo reto. Tá doendo o olho. Ó, vou ativar a luz pra agora. Nossa, ficou bem pior. Ficou bem pior? Bem pior. Ah, tá de boa até, tá ligado? Guys, sem luz mais. Nossa, a luz tava deixando quente também. Músicas. Alguma música?
ídolo. Te amo, baby. Canta, cadê a Sofia? Cadê a Sofia? Bah, do poeta Armandinho. Ah, esse louco não existe. Não tá sincronizado. Porque você não sai de trás da nuvem. E o mar fica mais lindo. Só falta você. Será que se eu clicar aqui sincroniza? Será que é isso que... Não. Não tá sincronizado? Que dó. Provavelmente é a conexão de internet não boa o suficiente. Fala se com melhor ou pior a questão da sincronização. Anyway, eu vou cantar Cadê a Sofia. Por que você não sai de trás da nuvem? Pro mar ficar mais lindo, só falta você. A minha alma fica mais tranquila e a vida harmoniza quando eu vejo você. E hoje eu caminhei a praia inteira com os pés na areia, coração em alto mar. Lembrar você me faz pensar besteira. É brisa passageira, não deixa passar, não. Lembrar você me faz pensar besteira. Praia brava, lua cheia, cadê Ana Lua? E eu não cantei Cadê a Sofia? Terrível. Esse foi o request. Só tem uma pessoa vendo. Só uma pessoa? Deve ser só a meu amor. Sofia. Só a Sofia. Lembrarei. Lembrarei. Do Renanzinho, que estava na live e saiu da live. Do Kairi, do Ian, que estava na live e saiu da live. Terrível. Até da Agatha. Nunca. Não, a Agatha é boazinha. A Agatha é sobrinha da Sofia. Então ela pode. Nossa. Mas Kairi, Ian, Renanzinho. De bateria. Pessoal, é literalmente a Sofia. É um FaceTime com a Sofia agora. E aí, amor? Como foi seu dia? Como é que eu faço pra te chamar? Colocando o carregador no celular. Não, não é assim não. Será que tá tipo... Mano, será que a live... Isso, que nervoso. Ah, eu sei, é terrível. Tem um carregador atrás de você. Sério? Não. Violão. Pode ficar. Heart. Diga! Como é que é? Por favor, você desliga lá, filho. Desligo, claro. Vou dormir, até mais pra vocês. Fechou. Tchau. Aquele abraço, até mais. Amor, você tá vendo a live ainda? Eu acho que minha internet caiu, spa. No viewers! Bah, pessoal. Que pena. Eu vou esperar ter uma pessoa pra dizer tchau à minha audiência. Que não demore muito. Mas eu vou esperar. Sim, né? Vou esperar uma pessoa. Vou ver os filtros enquanto isso. Consegue desligar a TV lá em cima, por favor? Tá bom. Depois a gente desliga. Você não consegue? É o botão vermelho em um dos três controles. Uma hora conseguirás. Todo mundo debandou da minha live. Gerador de cancelamento. This should be nice. Como é que para? Como é que faz, Sass? Pop-up. Tá
Tá bonito, hein? Boa. Engraçado, você tá segurando o contrário, violão. A Yasmin é uma lefty, pessoal. You heard it here first. Nunca chegar no horário. Caramba. Nossa, não podia ser mais verdade. Que pena que não tem ninguém apreciando esse momento de genuidade que o Instagram nos trouxe. Não, eu nunca chego no horário, é verdade. Hamster, melhor amigo, rato. Vocês estão conversando por live? Não, eu tô conversando sozinho. Não tem uma viva alma na live agora. Para, por favor. Papo reto. Paleta creme, filtro. Goldman Etienne FX. Muito obrigado. E você é quem eu estava esperando para dizer tchau para minha audiência. Tchau, audiência. Quem tá aí? Essa foi a live do Luke e da Yasmin, diretamente da residência Barry. E do rato. E do rato, verdade, peraí. Hamster. Bem lembrado, bem lembrado. E do rato. Salve pro rato. Hamster. Grande hamster. Ele basicamente... Have you tried trading Forex? This is great. I have not. I know that it means foreign exchange. What can you tell me about it? Please, please lecture me on the foreign exchange. And the hamster, please. Okay, I will wait for your answer. Please leave it in the comments, and I'll go upstairs, but on my way back, I want to know how the foreign exchange works. Okay? And maybe it's interaction with coronavirus and all the rest of the things going on in the world. Okay? See you, Goldman Etienne FX, which stands for Forex, I assume. Go for it, man. I'll be back in a while, believe me. Bye-bye.